Capítulo 2º. Da taxa de controle e fiscalização ambiental. Artigo 181. Fica instituída a taxa de controle e fiscalização ambiental. T.C.F.A.Salvador, no município de Salvador, cujo fato gerador é o exercício regular do poder de polícia conferido ao órgão executor de licenciamento e fiscalização, da política municipal de meio ambiente, para controle e fiscalização das atividades potencialmente poluidoras, degradadoras ou utilizadoras de recursos naturais, consideradas como de impacto ambiental local, será equivalente a 60% da taxa de controle e fiscalização ambiental, instituída pela Lei Federal nº 6.938, de 31 de agosto de 1981, e suas alterações. Parágrafo 1º. De acordo com o artigo 17-P da Lei Federal nº 6.938/1981, com as alterações introduzidas pela Lei Federal nº 10.165, de 27 de dezembro de 2000, constitui crédito para compensação com o valor devido, a título de TCFA junto ao IBAMA, até o limite de 60%, 60%, e relativamente ao mesmo ano, o montante efetivamente pago pelo estabelecimento ao Estado, ao município e ao Distrito Federal, em razão de taxa de fiscalização ambiental. Parágrafo 2º. O pagamento da T.C.F.A.Salvador não isenta o empreendedor do correspondente pagamento ao IBAMA no montante equivalente a 40% da referida TCFA. Artigo 182. É sujeito passivo da T.C.F.A.Salvador todo aquele que exerça as atividades potencialmente poluidoras ou degradadoras do meio ambiente e utilizadoras de recursos naturais, consideradas como de impacto ambiental local, constantes do anexo 2º desta lei. Parágrafo 1º. A T.C.F.A.Salvador levará em conta a receita bruta e os potenciais de poluição, pp ou graus de utilização, dos recursos naturais, de acordo com o estabelecido nos anexos 2º e 3 desta lei. Parágrafo 2º. A T.C.F.A.Salvador será devida no último dia de cada trimestre do ano civil e o seu recolhimento deverá ser efetuado por meio de documento de arrecadação municipal. Até o 5º dia útil do mês subsequente ao do vencimento, de acordo com os valores estabelecidos no anexo 3º desta lei. Artigo 183. O recolhimento da T.C.F.A.Salvador deverá ser feito pela pessoa física ou jurídica sujeita ao licenciamento ambiental municipal, de acordo com os procedimentos disciplinados em instrução da Secretaria Municipal da Fazenda. Cefaz. Parágrafo 1º. São isentas do pagamento da T.C.F.A.Salvador entidades públicas federais, distritais, estaduais e municipais, as entidades filantrópicas, aqueles que praticam agricultura de subsistência e as populações tradicionais. Parágrafo 2º. A T.C.F.A.Salvador não recolhida nos prazos e nas condições estabelecidas no artigo anterior será cobrada com os seguintes acréscimos. Inciso 1º. Juros de mora, na via administrativa ou judicial, contados do mês seguinte ao do vencimento, à razão de 1%. Inciso 2º. Multa de mora de 20%, reduzida a 10% se o pagamento for efetuado até o último dia útil do mês subsequente ao do vencimento. Inciso 3º. Encargo de 20%, substitutivo da condenação do devedor em honorários de advogado, calculado sobre o total do débito inscrito como dívida ativa, reduzido para 10% se o pagamento for efetuado antes do ajuizamento da execução. Parágrafo 3º. Os juros de mora não incidem sobre o valor da multa de mora. Parágrafo 4º. Os débitos relativos a T.C.F.A.Salvador poderão ser parcelados de acordo com os critérios fixados na legislação tributária, conforme dispuser o regulamento desta lei. Artigo 184.
Os recursos arrecadados a título de taxa de controle e fiscalização ambiental T.C.F.A.Salvador serão destinados ao Fundo Municipal de Recursos para o Meio Ambiente FMMA, para o custeio das atividades de planejamento, diagnóstico, monitoramento, fiscalização, controle ambiental, educação ambiental, dentre outras ações correlatas. Artigo 185. A fiscalização tributária da T.C.F.A.Salvador compete à Secretaria Municipal da Fazenda, cabendo ao órgão executor de licenciamento e fiscalização da política municipal de meio ambiente, no exercício de suas atribuições legais, exigir a comprovação do seu pagamento. Parágrafo único. O órgão executor de licenciamento e fiscalização comunicará à Secretaria Municipal da Fazenda a falta de pagamento da T.C.F.A.Salvador, seu pagamento a menor ou intempestivo,